gente! Hoje, dia da estreia do filme Uma Fada Veio Me Visitar. E eu tô aqui pra convidar todos vocês, a família toda, baixinhos, eternos baixinhos, a ir ao cinema, comer pipoca e se divertir com esse filme da Thalita Rebouças. Tenho certeza que você vai sair encantado. É uma super magia, um super filme pra todos vocês, tá bom? Então não esqueçam, é hoje pra comer pipoca e se divertir nos cinemas. Uma Fada Veio Me Visitar. Plim!